Olá, amigos, bom dia. Estou aqui, ó, na minha hortinha e hoje vou apresentar para vocês o bálsamo ou mertiolate, como é conhecido em cidades pequenas. A função do, no caso do bálsamo, podemos citar os tratamentos de machucados, feridas, né? Úlceras, diabetes, epilepsia, queimaduras, bronquites e frieiras. E também nós podemos fazer a pomada, tá? E também podemos fazer o chá. E o consumo regular dessa planta é tudo de bom para a saúde. Como vocês podem ver, ela fica assim, ó. Aqui ela se forma uma flor, né? Que depois ela se abre dessa forma aqui, tá? As folhas dela é meio parecido com as folhas de mamão, tá? E pode ser consumida também na salada. Então o bálsamo ou mertiolate, ó, por trás dessa planta. Então o bálsamo ou mertiolate, como as pessoas da roça costumam chamar, é uma planta que tem vários benefícios, né? Quando as pessoas de roça fazem um corte, uma queimadura, se usa-se o bálsamo ou o mertiolate. Então, pessoal, ficando por aqui com essa informação, né? Mostrar mais uma vez a folha para que vocês não tenham dúvida. E o fruto também, né? Aqui depois vai se abrir e vai se tornar uma flor. Então, ficando por aqui com mais essa novidade, que é o bálsamo ou mertiolate. Gostando, deixa um like e compartilhe com os amigos. E se inscreva no meu canal. Beijo, beijo, tchau, tchau, gente.